Olá, Cassiano Bittencourt, pela abertura de mercado do Investir com Sim. Um bom dia a todo mundo, boa sexta-feira. Fechamento de semana, são 8h41 da manhã do dia 14 de 4 de 2023 e eu começo com um disclaimer que eu falo aqui nada mais é do que a minha opinião sobre investimento. A forma como eu invisto não é, de qualquer forma, um modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Isso dito, tivemos ontem mais um dia de volume mais palatável. Está um aumento aí no volume, começa a ter uma volta do fluxo para o mercado financeiro para as ações. Tá? Continuidade de forte evolução em vários ativos do portfólio. Semana de realidade paulatinamente se impondo nos preços dos ativos, ainda muito distante, mas com uma melhoria considerável. A gente tem aí chamando a atenção no Quitangelo de subidas, né? o grid com 13,38% no dia, é... Ocean Pact 7,02%. MRV 6,56%, Multilaser 14,13%, novamente a multilaser, a, o, o acumulado de 64% na semana. É, modal mais com 6,36%. Então, um retorno aí mais, mais paulatino aí na direção mais correta ali no que tem tá os presos. E correta, obviamente, é, tome aí com, com um grande salta. Dos acontecimentos, a Tok Stock demitindo executivos e fundadora, voltando. A diretoria, isso é relevante pelas conversas com a Mobile, nada que dê para é, balizar a tomada de decisão ou fazer uma avaliação mais aprofundada, mas é bom a gente ter a é, noção desses movimentos, mesmo quando a gente ainda não sabe muito bem o que significam. Tá? O PPI dos Estados Unidos, o preço ao produtor dos Estados Unidos caindo 0,5% tá? em março versus fevereiro, indo a 2,7% anual dos tá? últimos 12 meses, caindo para o menor patamar desde janeiro de 2021, vem aí para reforçar o contínuo controle e arrefecimento inflacionário, ainda não garantido, mas mais um sinal positivo. A Apple dizendo que só vai usar cobalto reciclado em bateria a partir de 2025, isso é interessante acompanhar para entender justamente o desenvolvimento da dinâmica dessas commodities que sempre existiram, mas que agora tem outro papel no cenário global, como lítio, lítio é, cobalto, zinco e por aí vai, que hoje tem um uso muito forte para baterias que devem ser, é, ganham aí um papel de extrema relevância com cada vez mais a, a intenção de mudança do, da dinâmica do, da matriz energética global, e isso daqui deve ser relevante. Então, acho que é positivo aí começar a acompanhar mais de perto esse tipo de coisa. Tá, a Didi, a chinesa, é, dizendo que vai lançar o táxi autônomo até 2025. Eu adoro a questão ali de. Autonomia de veículo, acho bem interessante e estou cada vez mais curioso. No, na China, dado justamente a dinâmica de autocracia, de eles conseguirem meio que fazer basicamente o que eles querem é, no que tange ali a relação com a população, eu não vejo muito a dificuldade disso aqui ser aprovado, é, uma vez que na briga ali, disputa tecnológica com os Estados Unidos, é, muitas vezes eles tomam a decisão justamente de, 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 de colocar em segundo plano a questão de segurança ou. É a discussão sobre viabilidade da implementação de um projeto desse ou não, e, e simplesmente aceleram. Então, não acho que seja algo improvável a gente ter táxi autônomo na China em mais dois anos. Lira classificando como muito preocupante a mudança no marco do saneamento. tá É mais um indicativo aí de que não deve ser fácil a manutenção do decreto presidencial, que alivia para as estatais no que tange cumprimento de acordo. Tá? Os ativos que eu estou observando mais de perto, com base no fechamento de ontem, o doutor Preve a via a Alpagatas, a Minerva. A Mega, a Omega Energia e a Clabim. Tá? Dúvida! Dúvida, eu tô sempre no Instagram, arroba, com sim. Só ir lá falar comigo, eu não trago a pessoa mas é sempre dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com o detalhe, um grande beijo a todo mundo, bom mercado E Mais tarde, no final do dia, temos o compondo da tese. Beijão, galera, valeu!